parada. Meu filho, meu filho. Padre meio pecha. Cara, que eu fui longe. Não te vira mundo. É sim ou não, papá? Mano, tu... Nunca é, colega. Ali, cadê a Rosária? Hoje ainda vai, senhora, a mim. Eu vou dar com o padre. Todo mundo tá na volta, todo mundo tá na volta. Vai trazer nossa luz.